O segundo simpósio de mastologia da FMPFASE reuniu especialistas de diversos estados brasileiros para discussão de casos clínicos ligados ao câncer de mama e doenças benignas, como a mastalgia e a mastite. O evento foi realizado em parceria com a Sociedade Brasileira de Mastologia e promoveu o compartilhamento de informações entre diversos profissionais que trabalham diariamente com essas doenças, como médicos, enfermeiros, radiologistas, patologistas e pesquisadores. Para a Faculdade de Medicina é extremamente importante. Nós estamos vendo que existem pessoas, existem alunos, extremamente jovens, interessados. Nós estamos em pleno sábado. Eles poderiam estar em outros lugares, mas estão interessados no saber. Isso é fundamental para nós, que somos professores, eu que sou diretor da Faculdade de Medicina de Petrópolis, e sabemos que isso mostra que temos o hoje e o amanhã do nosso corpo discente. É sempre um prazer participar do evento aqui em Petrópolis, já é a segunda vez que eu venho. Fui professor aqui durante alguns anos. Os desafios são muitos e eu dividiria em duas partes. Um, manter o retorno para o associado, mantendo bons eventos científicos, atualizando o associado para poder tratar as pacientes com câncer de mama, com doenças da mama em geral. O segundo aspecto é voltado para as pacientes como um todo. O Rio de Janeiro é uma das cidades com uma das maiores incidências de câncer de mama no Brasil. E o nosso rastreamento mamográfico é pífio, é de 15,8% só da população-alvo. Se faz necessário ampliar o tratamento, dar mais acesso. Além dos 60 dias, só é preenchido em 10% dos casos. Quer dizer, então a gente tem que articular com os gestores, com as unidades executantes, para melhorar a assistência aos pacientes, sem perder o foco científico, sem perder o foco de gerar conhecimento para os mastologistas, integrá-los também com os ginecologistas e com a enfermagem, no sentido de capacitar ginecologistas, enfermeiros, clínicos gerais, no sentido de diagnosticar câncer de mama, poder examinar melhor as mamas, identificar as patologias mamárias. São esses desafios, basicamente, eu penso que são desafios que a gente vai conseguir cumprir muito bem em 3 anos. Rodrigo Souto, ex-aluno da FMPFASE, falou sobre a mastite, que é um processo inflamatório que acontece nas glândulas mamárias e que normalmente afeta mulheres que estão amamentando. Mas esse processo também pode ocorrer em mulheres que não estão amamentando. É importante ficar atento aos sinais de vermelhidão, coceira, secreção com pus e procurar um mastologista. O mais comum é a mastite que acontece quando a mulher está amamentando, que é fácil de fazer o diagnóstico, mas infelizmente é uma causa da mulher deixar de amamentar e que não precisa, na realidade, fazer um tratamento adequado. Você pode tratar sua mastite e continuar dando de mamar o seu neném e que você vai ficar boa. Inclusive, um dos tratamentos é esvaziar a mama mesmo. Então, é importante você procurar o médico, se preparar antes do parto. Acho que isso é muito importante, saber o que é, como que tratar e como manejar isso aí. Às vezes você tem um medo muito grande da mulher da amamentação, porque ouviu a outra falando que dói muito, que dá problema. Então acho que isso é importante a gente ter ciência. E eu comentei muito também sobre mastite tuberculose, que infelizmente é uma doença que está voltando na população brasileira, a tuberculose, e cada vez mais a gente está vendo nos consultórios e que é importante a gente fazer o diagnóstico com o próprio câncer de mama. Isso é muito importante porque a mastite dá em gente muito jovem, mulheres muito jovens, e o câncer de mama também tem aparecido em mulheres muito jovens, abaixo de 40 anos. Então é importante a mulher não ter medo, ir ao mastologista, se conhecer, se palpar e fazer os exames adequados para poder fazer o diagnóstico precoce do câncer de mama. Para os participantes, uma oportunidade de atualização e aprofundamento no tema. Porque é uma oportunidade de atualização, principalmente para os profissionais como eu que atuam na ponta, né, na porta de entrada, que é a atenção básica. Dois aspectos importantes que a gente pôde ver aqui hoje. Primeiro foi sobre a mastite, da importância de preparar, né, durante o pré-natal, a mulher que vai ter o bebê. Isso foi uma coisa, foi um ponto que chamou muito a atenção, porque o desdobramento disso pode ser bem complexo e trazer dano até a longo prazo, né? Depois que ela passar por esse processo de amamentação, ela ainda corre riscos, né? Então, de perceber a importância de um trabalho de educação em saúde para poder prevenir danos mais graves, né? A contribuição que a gente tem.
Outro aspecto que eu considerei muito importante aqui, de estar compartilhando esse momento, é o próprio rastreio do câncer de mama. Se o profissional que está na ponta desconsidera a importância do rastreio, se o profissional que está na ponta desconsidera a importância também dos níveis de classificação, de quando termina a nossa função e de quando começa a função do profissional que é especialista, né? De conseguir minimamente identificar isso e fazer os encaminhamentos corretos e compartilhar com os profissionais necessários, a gente vai estar oportunizando a mulher melhor sobrevida, melhor qualidade de vida. Então, ano passado eu participei do primeiro simpósio, também foi maravilhoso, foi muito bom, agrega muito conhecimento. Agora, esse ano, eu percebi que ampliou ainda mais para o profissional que está na porta de entrada também. Isso foi um grande diferencial, isso foi muito importante.